Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Seguinte, vou mostrar pra vocês o som do meu quarto, entendeu? Do coração mesmo. Eu vou pausar o vídeo aqui, eu vou ficar o celular da mão, melhor pra vocês escutarem mais. Pronto, rapaziada, eu voltei aqui no meu canal. Tem um programinha aqui, mesmo aqui, por enquanto só aqui. Primeiro tinha tweet que eu tirei, entendeu? É perigoso queimar. É do meu pai. Se queimar, meu pai me mata, pra falar a verdade, entendeu? Primeiramente eu escuto barulho, a hora de dormir, escuto barulho aqui, ó. Não sei porquê, pra falar a verdade. O som do meu quarto é muito estranho. Tá sujo até, pra falar a verdade. Eu já gravei vídeo instalando esse aqui, ó. Esse aqui também, entendeu? Olha aqui, ó. Vou tirar a grade pra vocês verem. Quem lembra, tinha uma tela aqui bem fechada. Eu tirei, entendeu? Tava muito feio, tá tudo arrebentado, tudo estourado, entendeu? E peguei e tirei, entendeu? Fica mais bonito, entendeu? Ó. Eu vou colocar uma... Ó, esse aqui, eu coloquei esse aqui também. Esse aqui também eu coloquei. Tá muito forte, pra falar a verdade. Demais mesmo, entendeu? Vou te agradar pra cá. Eu vou colocar assim aqui. Eu não quero vocês descobrirem isso aí no computador, entendeu? Seguinte, voltei aqui no meu canal. Infelizmente não tá funcionando. Olha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Olha aqui, ó. Deixa eu erguer aqui. Ó, tá tocando, entendeu? Olha aqui, ó. Ele infelizmente não tá tocando aqui, entendeu? Infelizmente não tá tocando aqui, sabe por quê? Esse cabo aqui, parece que tá quebrado. Sei lá o que tá acontecendo com esse cabo aqui, ó. Coloca a música, ó. Tá indo, né? Ó. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. That's the part you always show us not to read us. Maybe you should take it slow. That's the part you always show us not to read us. Maybe you should take it slow. Tu viu? Agora ficou mais forte, porque isso eu quero explicar pra vocês aqui no meu canal. Vocês estão assistindo ao outro lado. Porque eu descobri um segredo. Isso no meu quarto. Eu descobri há muito tempo mesmo. Eu não queria falar esse vídeo pra vocês. Queria mostrar isso pra vocês aqui no meu canal, entendeu? Todo mundo, vocês me acompanham há muito tempo. Porque, olha aqui, ó. Eu descobri mais, ó. Eu vou contar, ó. 1, 2, 3, 4. Tem 4 som ligados. E mais 5. Não, 2. Esse aqui, ó. Que é o mais doído, pra falar a verdade, pra vocês. Doeu até meu ouvido, pra falar a verdade. Porque esse som foi feito. O som foi feito da casa, entendeu? Ó, o som da casa. Eu vou mostrar mais aqui pra vocês, olha aqui, ó. Ó, o som da casa. Igual esse aqui, ó. Esse aqui de dançar é o mais forte que o mais do meu quarto, entendeu? Esse aqui tem 4, se eu contar 1, 2,
3, 4. 4, entendeu? Tem 4 aqui, tem 4 aqui no meu quarto, entendeu? Aqui, entendeu? Você escolheu várias músicas ali, você sabe como que é música, é a mesma coisa, entendeu? Ó. Entendeu? Viu como que é forte esse aqui? Diferente do meu quarto, mesmo aqui. Mostrar mais detalhes das coisas do meu, som no meu quarto. A mascarada aqui é mais forte, porque 4 som no meu quarto. Para ele aguentar mais, entendeu? Para ele aguentar. Ah, se botar essa música mais alto, eu posso aumentar, entendeu? É bem assim, entendeu? Esse rádio aqui foi comprado. Esse rádio aqui foi comprado. Esse que eu ganhei do meu tio, não uso mais, entendeu? Aí vamos colocar de novo aqui, ó. Esse parque é proteger, entendeu? Agora essa parte aqui, ó, que eu uso bastante, mas eu uso bastante, é proteger o tela aqui, porque eu gosto as crianças, tipo criança, né, tipo criancinha vem aqui em casa, tipo, entendeu? Aqui em casa não tem criança, tem só minha irmã, entendeu? Faz cagar, começa a colocar dedão que fica manchado, entendeu? Eu fico bravo, sabe como eu sou, entendeu? Entendeu? Deixa eu ver se pra entrar isso. Vai desse lado. Aí eu consegui. Ó, como que fica mais bonito, ó. Entendeu? Na outra grade eu vou colocar aqui de novo. Pronto, tá tudo colocado, tudo prontinho. Então esse foi vídeos que eu... Essa parte aqui tem regulagem do som, entendeu? Se você tinha assim, no rock, tem esse aqui, entendeu? Você muda. Aqui no final é tipo, segura mais soco, batida, entendeu? Ó, diferente, troquei ali, ó. Viu? Agora eu troquei. Regulei aqui mais forte, né? Um pouquinho mais forte. Se tinha aqui, tipo a corneta com medo do ex-vídeo, entendeu? Então esse foi o vídeo, eu mostrei passo a passo porque o som tá mais forte, mais potência. Primeiramente não tem modo, entendeu? Pra falar a verdade. Parece o som do carro mesmo do meu quarto, tão forte que é, entendeu? 4 som, mais 4 lá de sala também, como que é forte, é bruto, entendeu? Ah, parou de chover agora. Então esse foi o vídeo, entendeu? E eu tenho outro vídeo que gravar pra vocês essa semana. Meu notebook tem Pro Tool, entendeu? Eu consigo colocar Pro Tool aqui e Pro Tool da outra caixa lá. Nós temos caixa sem fio. Olha lá a caixa. Essa caixa aqui é. Essa caixa é sem fio, entendeu? Olha aqui. Primeiramente tá quase vaciando, tomar muito cuidado, entendeu? Tá quase estregando, na verdade.
Então, esse foi o vídeo. Se gostou, deixa muito like. Nós se fui. Até a próxima. You should take a